Você sabe bater. Espera, Deja! Vai pra fora, vai pra fora! Vai pra fora! Aí, ó! Aí, ó! Vai lá, pô! Vai lá, vai dar uma! Foi o primeiro! Vamos lá, galera! Nós, hein! Vai, dá um meio, vai chegar pra cá! Tem boiada? Ele não gol, tá bom, não, ele não gol, tá bom. Deixa eu ver. Pega no gol. Pega, moleque! Vamos lá, Deja, agora, Deja! Vai errar, Sebo! Vai errar, Sebo! Volta, Deja! É juiz! Juiz! É mais pra trás aqui, ó! É mais pra trás aqui, ó! Mais pra trás aqui, ó! Vai, Modelo, vai ver! Vamos lá, Deja! Espera, Deja!